Fala, Alfredão. Fala, Jéssica. Tudo bem com vocês? Agora, resolução da prova de 2018. Mais uma questão para você. Ainda não tem o material? Tá na inscrição aqui embaixo, beleza? Ativa o sininho, se inscreve no canal e roda essa vinheta. No ciclo celular, atuam moléculas reguladoras. Dentre elas, a proteína P53 é ativada em resposta a mutações no DNA, evitando as projeções de ciclo até que os danos sejam reparados, ou induzindo a célula à autodestruição. A ausência dessa proteína deverá favorecer a... Fala, Alfredão! Fala, Jéssica! Tudo bem com vocês? Galera, mais uma questão maravilhosa que fala sobre a citologia, mas trabalhando principalmente um evento chamado de biotecnologia. E isso você não pode deixar de saber, beleza? Quando a gente fala de DNA, você deve lembrar que esta molécula é a principal molécula, é a molécula responsável por coordenar todas as atividades celulares. Daí a importância de eu preservar essa molécula, de eu manter essa molécula de forma satisfatória e estável. Imagina, por exemplo, uma alteração naquilo que coordena a tua vida, que coordena a atividade da tua célula. E isso pode comprometer a manutenção do teu organismo. Então, para evitar, o que é que a gente faz? Alinha tudo certinho, tudo direitinho, para evitar problemas para as próximas células que vão ser formadas. Nessa questão, ele está falando justamente isso, que existe uma molécula responsável por evitar danos no DNA. Então, raciocina comigo. Se eu tiro essa molécula, consequentemente, eu posso tornar favorável ou permitir a ocorrência de erros. Deu para entender? Na questão, ele cobra justamente isso. Mais ou menos assim, a ausência dessa proteína favorece o quê? A resposta seria a letra E. Olha o que a resposta fala. Proliferação de celular exagerada, resultando na formação de um tumor. O câncer nada mais é do que isso. É uma célula que perdeu a regulação, ou esta proteína, de segurar a proliferação celular. Ocorreu um erro e eu não consegui reparar. Então, as próximas células formadas vêm erradas também. Fique esperto nisso, Alfredão. Se liga nisso, Jéssica. E até o próximo vídeo.